A rotina para os adestradores começa bem cedo com a limpeza das baias. Eles também alimentam os animais, mas só os que não vão trabalhar naquele dia. Os que treinam comem só depois, para evitar que passem mal durante os exercícios. No Corpo de Bombeiros, o cão é utilizado para resgatar vítimas, tanto com vida quanto já mortas. E para treinar o cachorro para esse trabalho, os bombeiros vêm geralmente numa área como essa aqui, com bastante árvores, pouca visibilidade, para que ele use os dois sentidos mais aguçados que tem, o faro e a audição. Enquanto a gente tem 5 milhões de células olfativas, o cão tem 320 milhões. E a audição dele vai ter mais audição, é 4 vezes mais do que o ser humano. Então o cão, com isso daí, ele vai fazer a localização da vítima mais rápido do que essa equipe. Bom, eu me posicionei aqui a uns 400 metros lá da viatura e me escondi para ver quanto tempo o cão vai levar para poder me achar. Vamos ver. Essa se chama Cristal e é ela que vai me procurar. Dependendo da velocidade, da direção do vento, a localização é muito rápida. O cão é dócil, só late para chamar a atenção da equipe, indicando o local em que a vítima foi encontrada. Aliás, para fazer esse trabalho, o cachorro acredita que tudo não passa de uma brincadeira. Embora o trabalho dele seja tão importante quanto o nosso, para eles é uma busca de um brinquedo, na verdade. Eles procuram por pessoas que estão em situação de risco, perdidas, na verdade, ou às vezes outras situações que eles também buscam corpos. Então, eles estão atrás de um brinquedo, de uma interação com o ser humano. As raças mais usadas para esse trabalho são pastor alemão, pastor belga, labrador, gold retriever e border collie. São 5 adestradores lotados no canil de Anápolis, todos com treinamento especializado. Em atividade há mais de 10 anos, o canil atende ocorrências em todo o estado e é visto como essencial para o sucesso de qualquer resgate em terra. Hoje, os nossos cães estão num nível tão alto de desempenho que a gente começa a procurar mecanismos de certificá-los. E o ano de 2015, a gente teve a oportunidade de participar de uma prova de certificação, onde nós tivemos 2 cães que participaram lá e os 2 foram certificados.